Fala galera, como vocês estão? Firme no pé do Eito aqui, ó, Vitão. E seja bem-vindo ao meu canal. Bom galera, olha a nave que a gente veio trazer hoje pra vocês aí. Titanzão 18310, galera. Top caçambira aí, ó. Meu amigo Eric Schroederman, galera. Não sei se é assim que fala o Bruno. Sobrenome qualificado do nosso amigo aí. Grande abraço pra ele, tá? É, mais um mod meta, porém nem meta vai ser ainda. Por quê, galera? Tem o Fordão que vocês tanto queriam e não bateu a meta ainda, galera. Ó da onde que é, eles são lá. Elite mod, hein, galera. Ó. A resta da coroa é forte, galera. Então esse titãzinho aqui vai sair o vídeo de meta somente após abater a meta do Ford que vocês tanto pediram e não deram conta de bater ainda, galera. Pelo amor de Deus. Então vamos bater logo essa meta, porque perto de sair o Ford vai sair um caminhão do Eduardo. E quando sair a meta do Ford, quando bater a meta do Ford, eu vou lançar um vídeo de meta desse aqui que o Eric vai pedir, tá? Desse titãzinho aqui. Tá muito bonito, muito bem feito, galera. Olha que caminhão bonito. Vários opcionais, multicolor, tá? Grande abraço pro meu parceiro Eric aí por confiar na gente aí, mandar pra nós. O chão tá qualificado, ó a câmera interna dele, galera, ó. 38 carregado, Red Bull, chapéuzão de paia. Muito chique, galera. Ó, qualificado o caminhãozinho, galera. Top, né? Puxar um calcário. Tem fominha. Ó, fominha, tem lona. Olha aí, ó. Muito top o caminhãozinho, galera. Funciona tudo. Muito top, muito bem feito. Parabéns ao Eric aí. E aqui é a equipe Elite Modding, tá? Por esse belo projeto aí. O titãozinho tá só o veneno, galera. Só o veneno. Ó, qualidade da lona do bicho, ó. Vou mostrar aí na loja pra vocês, galera. Tá lá na frente, ó. Vambora aqui, ó. Aqui, galera, Titan no Lizard aqui, ó, 18310. Cor da roda, tá? Também tem, ó. Pra você mudar a roda da frente aqui, ó. Tá, ó. É, cor principal, eu não sei o que que é isso aqui, galera, tá? A outra cor principal é aqui, ó, pra você mudar a cor do caminhão, da cabina. E a cor do design, vamos ver o que que é. É a caçamba, tá? Multicolor em ambas, ó que bonito que ficou. Fio volume fominho ou sem fio volume, tá? Ó, aqui você vê se você quer com fominho ou não. Tem ele sem antena e com antena, tá? Antena e letreiro, ó. E tem sem, tá? Configuração das rodas dá pra você trocar também as Alcoa, as Speedline e a padrãozinha, tá? E também tem o pneumático, galera. Aí qualificou de vez, né? Aí é sucesso. Caminhãozinho de 338 de potência, 460 CV, 394 litros no tanque, tá? E anda 80 km por hora. Carrega 20 mil quilos, tá, galera? Deixa eu ver uma coisa, só um detalhe pra não deixar passar. Ah, tá, ó. Com sem o fominha, ele carrega 18 mil, sem a tábua. Com o fominha, carrega 20, ok? Belo detalhe aí dos meninos da... O Eric com a galera da Elite Mod aí. Muito top, galera. Então bora bater a meta do Fordão lá, tá? Vocês queriam demais o Fordão. Vamos bater a meta pra nós liberar ele aí pra vocês, tá? E também vai ter mod perto do Fordão pra ser liberado. Sem meta. E também tem esse fera aqui vai sair após bater a meta do Fordão. O link do Fordão vai estar aí no...
O link da meta do vídeo do Fornão vai estar aí nos comentários fixado, tá? Pra vocês verem, tá? E também da página Elite Mod, beleza? Passem lá, que tá vindo muita coisa top com o FS19, galera. Depende só de vocês, ó que top, pô. Então, é isso. Titãzinho sairá após a meta do Fordão. Vai sair o vídeo da meta desse aqui, tá? Então, bora aí compartilhar o vídeo muito, compartilhar muito esse vídeo. Mandem tudo que é grupo que vocês conseguem aí, várias vezes por dia, que bate rapidão, beleza? Vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Valeu, Eric. Grande abração pra você, pra Elite Mod. É nóis. Valeu e falou, galera.